Muito bem, estamos de volta com o Sala de Debate, agora 9 horas e 30 minutinhos, hoje discutindo os métodos de avaliação na nossa educação. E agora nesse segundo bloco, iremos focar ainda mais no exame nacional do ensino médio, que vai ser em outubro. Bem, muitas e muitas perguntas. Você pode continuar participando. Arroba Canal Futuro é o nosso Twitter, o nosso Facebook é Canal Futuro Oficial. Você concorda que o Enem é o melhor método de avaliação? Se o aluno está apto ou não a ir à universidade? Será que existem mudanças? precisas, necessárias. Que mudanças são essas? A sua opinião é super válida, A professora. Ela tem um ponto de vista. Acha que o Enem não é o melhor método? O professor acredita que precisa de mudanças, mas que estamos no caminho certo. O Renan Prado diz o seguinte. Ele fala: Olha, é o Enem é um bom método, mas eu acho que os estudantes deveriam fazer provas apenas de matérias relacionadas ao curso superior almejado. Renan já participou no primeiro bloco, agora a gente traz também o Lucas, que também participou. Obrigado, Lucas, pela sua participação. Temos aqui também muita gente participando. O Davi Soares diz o seguinte, a professora Renata Barcelos... Davi, obrigado pela participação. Será que acertei, David ou Davi? Davi Soares, pelo Twitter, no arroba Canal futura. A professora Renata Barcelos acredita que a escolha por uma área de conhecimento já deve acontecer no ensino médio? Já quer antecipar é, aquilo que Isso você é uma disse. discussão que tem dentro do... do... Do José Leite Lopes, do NAVE. Alguns alunos eh, levantam essa bandeira. Vamos estudar só aqueles, né, aquelas disciplinas que seria o foco nosso na graduação. Acredito que não. De devemos estudar tudo, até o ensino médio, e na graduação, de repente, fazer esse processo de uma outra forma, um outro tipo de prova, mais dentro da, da, da sua área específica ali. Hum. Agora, o Guilherme Jordão já pergunta para o professor: Professor Márcio, gostaria de saber. O que o senhor pensa da falta de autonomia das universidades em escolher os seus próprios métodos de ingresso? Você já falou mais ou menos isso no primeiro bloco, mas ele quer que você complemente. Uma vez que houve uma grande pressão do governo federal para que as universidades federais, como a UFRJ, usassem o Enem como vestibular único. O professor já falou um pouco disso no primeiro bloco, mas a gente sabe, né? Nunca vamos deixar vocês sem respostas. Pode reduzir a sua resposta do primeiro bloco somente para o Guilherme? Sim, eu, eu, não, eu não acho que. As universidades não são obrigadas, mas de fato elas sofreram alguma pressão para adotar o Enem como método de seleção. É, isso tem consequências boas e ruins. Né? É, me parece que os, os, os mecanismos de seleção anteriores é, faziam com que os alunos pudessem concorrer a um número pequeno, a um número restrito de vagas. O que houve foi uma certa é, é, uniformização da, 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 da oferta de vagas né? e uma, uma universalização também do, dos mecanismos de acesso a essas vagas. Isso gera uma série de, de vantagens. Você não cobra mais um monte de taxas de um monte de alunos que passavam, que muitos inclusive não, não conseguiam fazer isso, as datas, né? a sobreposição de datas e tudo mais, diminui a maratona. Bom, mas também né? se você vai mal no Enem, acabou a sua chance, né? Perdeu um ano. É, mas, mas por outro lado, o Enem, a, a possibilidade do Enem ser. Uma seleção com características, vamos dizer assim, em busca de menos, de menos detalhamento, de menos especialidade, não impondo uma especialização precoce no ensino médio tudo isso é um aspecto que me parece que, que é positivo eu acho que ele traz problemas porque de fato eu, eu, eu volto a repetir é, o objetivo de seleção ele atrapalha o objetivo de avaliação e assim reciprocamente por exemplo só para um detalhe né você faz 15 questões de física por exemplo no Enem para ficar na disciplina do professor do professor Júlio que, no, que nos acessou antes né uhum. você faz 15 questões de física no Enem né? Por quê? Porque ele, é um, porque ele é uma seleção de acesso à universidade, então todas as pessoas no Brasil fazem as mesmas questões de física. Isso impõe uma super restrição na matriz de conteúdos ou de, de, de aptidões que poderiam estar associadas com a física. Na Prova Brasil, por exemplo, você faz, você cada aluno não faz setenta e tantas perguntas de, de itens de cada, de cada disciplina. Mas o conjunto de alunos responde a setenta e tantos itens de cada disciplina. Dependendo da série, um pouco mais, um pouco menos. Né? Mas por quê? Porque ela é uma avaliação de sistema, ela não é uma avaliação de indivíduos. O Enem deixou de ser uma avaliação de sistema e passou a ser uma avaliação de indivíduos. Isso gera uma série de problemas técnicos. Né? Bem, a repórter Diana Brito, ela foi até o colégio aplicação, que é da UERJ, e foi escutar alunos e professores sobre o tema. Vamos ver. A gente acredita que a avaliação é processual, que as instituições de ensino têm que aprender a construir a cultura de fazer a sua própria avaliação interna. Né, é, eu fico me perguntando a que servem né, esses resultados das, das provas, dos exames, vamos chamar assim. Nem vou chamar de prova, nem vou chamar de avaliação, muito menos de avaliação, as, os exames de larga escala. A quem serve isso tudo? O você achou do questionário da prova do Enem? Você achou que condiz com o que você aprende dentro de sala de aula aqui na escola? Não, eu acho que é mais uma prova de resistência que de testar conhecimento. Como assim? Porque. A prova é bastante fácil, se você tiver um nível de conhecimentos gerais bem básico, você consegue fazer ela tranquilamente. E você precisa ter uma resistência física boa. Primeiro, eu acho assim, que todos esses grandes exames eles acabam realmente exigindo muito dos estudantes. Mas não é à toa que eles se preparam durante um ano inteiro, muitas vezes, para ele. Na verdade, é... cada vez mais a gente precisa desmistificar os instrumentos de avaliação. Para que eles possam ser entendidos como apenas uma parte do processo educacional. O senhor acha dessas provas como a Prova Brasil, o Enem? O acha que é, é bom do jeito que está ou podia mudar de alguma forma? Porque também isso também mexe muito com a resistência do aluno, né? A questão da avaliação ela é sempre importante. É, pensando que a avaliação ela está relacionada principalmente à melhoria do ensino público né, e do ensino no Brasil. Então serve como norteador. É como se nós tivéssemos a necessidade desses exames para ter um diagnóstico, para que fosse feito, para que seja implementada políticas públicas que se coadunem justamente com o país em desenvolvimento. Temos três comentários que chamam a atenção. Primeiro da Margarida que pergunta a quem servem esses é, resultados das provas. Primeiro, segundo é do aluno Guilherme ele fala é uma prova de resistência do uhum. que uma de conhecimento. E o terceiro professor ele fala o seguinte que nós temos a partir dos resultados políticas públicas. Eu quero desenvolver com vocês uhum. esses três pontos começando com você. Mas a quem servem essas provas? Respondendo a Margarida, a quem servem esses resultados das provas, por exemplo, do Enem? Servem a coisas diferentes. Né? É, em primeiro lugar, elas são um sistema de informações, né? como eu já falei no bloco anterior, sobre coisas que nós não tínhamos nenhuma informação em nossa história. A avaliação que um professor faz em turma dos seus alunos é uma variação que, de forma alguma, pode ser padronizada com o que os outros professores fazem nas suas turmas, na mesma disciplina, na mesma série, na mesma escola, eventualmente. Né? E acho que aquela professora que deu aquela entrevista ela faz uma grande confusão entre o que é uma avaliação como processo pedagógico, uma avaliação como, como integrante do processo de aprendizagem, de uma avaliação de grande escala. A avaliação de grande escala é para medir sistemas educacionais. Né? E, portanto, ela vai gerar um tipo de informação adequada a esse objetivo. Né? E quando a gente atrapalha as coisas acho que assim por que a professora emite aquela opinião do meu ponto de vista por um certo desconhecimento provavelmente porque ela não foi exposta a um conhecimento mais adequado sobre esses aspectos. Não foi exposto aonde nas faculdades de educação, nas próprias redes educacionais que deviam, Eu, eu sei porque nós temos a minha equipe de pesquisa tem um, um, um programa de extensão que procura difundir o conhecimento sobre essas questões de avaliação educacional. Estamos fazendo um trabalho já a médio prazo com diretores, vão passar a fazer com professores também, né? E é impressionante as pessoas que nós recebemos, elas têm um enorme desconhecimento sobre o que, que são esses sistemas. Aqui, a, a que tipo de objetivos eles podem atender, aos que eles não podem atender, para evitar que a gente faça confusões. Né? É, mas, de fato, eu acho que são múltiplos Agora, políticas objetivos. políticas públicas criadas a partir dos resultados do Enem, nós temos? Nós temos, em, alguma, em algumas circunstâncias, nós temos políticas públicas a partir de resultados das avaliações. Né? É, o Enem, como eu disse para mim, não é a avaliação mais importante. Sim, a prova, Brasil, a prova Brasil, Brasil para mim, mas é mais em relação importante. a lei, que foi o, que o é... professor se referiu. É, eu, eu acho que nós temos o, a melhor baliza para as políticas públicas no ensino médio é o Saeb por amostra no ensino médio, né? é, Porque inclusive ele traz informações representativas de escolas públicas, de escolas privadas, tudo, enquanto informações que permitem você instruir políticas públicas. O SAEB, o conjunto do SAEB, pra, pra, na, nas três séries, e mais depois a avaliação de alfabetização que está se montando agora, eles são muito mais relevantes, porque eles te dão informações que ajudam a instruir tomadas de decisão. Elas não são políticas, eles são informações que instruem políticas. Né? Essas duas coisas não podem ser confundidas. Né? E prova de resistência ao invés de prova de conhecimento? Os alunos, na sua maioria, dizem isso. É uma resistência por conta dos inúmeros textos, textos muito é, amplos, extensos. E isso o aluno que não foi, vamos dizer assim, treinado ao longo do ensino médio, ao longo da sua vida acadêmica. Se ele não tem essa habilidade, ele não vai conseguir dar conta da prova. E a gente vê muito isso no segundo dia, que são as provas de língua portuguesa, as questões de matemática e a redação. Algo fica perdido aí. E Mas... aí eu faço até uma comparação com a prova do Estado do Rio de Janeiro, que é mensurando também, que é o SAERJ. Esta última aplicação, agora que foi a primeira do ano 2015, uh, alguns alunos por conta da nota, da, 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 da nota ali que eles tiraram, eu perguntei, mas por que vocês foram tão né, fracos? Ah, ah, professora, não tivemos tempo hábil, porque não sabem distribuir e organizar o tempo. E aí, dentro daquela fala da, da primeira professora, e concordo com o professor, é a total falta, muitas das vezes, de conhecimento da, dos professores, das matrizes, do currículo mínimo. Confesso que quando eu comecei a trabalhar, na, no José Leite Lopes, enfim, com essa perspectiva, ensino integrado, lá nós temos a prova integrada, que é o quê? São, são questões sempre integradas com outras áreas do conhecimento, que é a combinação sempre de projetos realizados ao longo do bimestre, para ficar bem a perspectiva a prova-ENEM. E muitos alunos, aqueles alunos que fazem é, com cuidado, com atenção, enfim, são aplicados, são dedicados. A gente observa que quando eles fazem a prova do Enem, o retorno que eles dão para eles, gente, eu não senti diferença nenhuma, porque eu me sentia fazendo a API, que a gente fala, a prova integrada. Então, isso a gente faz dentro da escola. E aí dentro da escola também, só lá, é que eu comecei a ler a documentação, a matriz de referência, identificar e reconhecer as questões, o que que a habilidade está sendo tra trabalhada aqui. E o SAERJ é muito isso para a gente também, dentro da nossa escola. a gente Eu trabalho faço um trabalho muito é, pontual com os alunos, que é, é meio que mensurar as questões que eu levo, para nunca ficar muito no, numa competência, numa habilidade, e a, ver quando eles tem, fazem essa prova externa, o que, é que eles mais erraram? Por que, é que eles estão precisando ainda desenvolver? Que habilidades, que competências são essas? Então isso é um trabalho exaustivo. Deixa eu trazer para dentro desse debate quem fez a prova do Enem em 2014, eu estou falando da Raissa Vinoli. Ela fez, ela prestou o Enem no ano passado. Não foi tão bem quanto pensava, agora está fazendo um cursinho, se preparando para novamente enfrentar a maratona do Enem. Ela me disse o seguinte: que o exame é muito maçante. Raissa, tudo bem? Oi, tudo bem? Boa noite. Obrigado pela sua participação, por ter aceito Sim. o nosso convite. Qual foi o maior desafio na prova do Enem no ano passado? Então, eu acho que foi a quantidade de questões, uh, que é muito grande. É, esse ano é engraçado que assim, quando a gente é vestibulando de primeira viagem a gente não tem muita noção. Mas uh, esse ano que eu tô no, no curso pré-vestibular, eu tô vendo tipo, quanto tempo eu perdi em cada questão com, com bobeira, assim, com interpretação mesmo. E, e assim, além disso, eu acho que os enunciados são muito grandes e depois de umas duas, três horas de prova, eu já fico assim, meu Deus, Raíssa, se concentra. Porque é um teste psicológico também. Você fica ali muito tempo. Nossa, loucura. E você, como é que você foi na prova? Você me disse que não foi tão bem, mas qual foi o resultado final? Não, é, eu fiquei com uma. Eu fiquei uma média de 600 e pouco. O que é baixo, para mim, é bem baixo. Eu fiquei com 820 em redação. O que não é muito ruim, mas também não é não é adequado, até porque eu quero medicina. É, e, é, e isso me assustou porque a gente sempre acha que a gente está confiante, ah eu estudei alguma coisa eu realmente eu não tinha estudado eu eu fazia eu fazia técnico numa escola é, estadual e eu não tinha estudado nada até por causa do meu técnico e esse ano eu eu parei estou fazendo curso e é assim parece quanto mais você estuda parece que menos você sabe é impressionante é louco Agora, essa questão de trabalhar, de estudar com um cronômetro, isso não foi ensinado durante o ano passado, no colégio ao qual você cursou? Não, não. É, isso foi que, no final das contas, eu percebi que foi bem claro. Eles estão ali não para te preparar para o vestibular, eles estão ali para formar o seu técnico, sabe? Eu, eu sou uma técnica, assim, formada, eu tenho. Eu, Sou uma técnica boa, me considero uma técnica boa, mas assim, para vestibular, zero. Eu entrei agora no curso e eu percebi que eu tenho que trabalhar muito mais em algumas matérias, sabe, como química, biologia, que são matérias que eu tenho, sabe, desde cedo. E eu percebi que eu não tenho uma base muito boa para isso. Você pode ficar um pouquinho na linha com a gente, que eu quero trazer algumas informações que você deu aqui para dentro do estúdio, pode ser? Claro! Você que está em casa pode contribuir para o Sala Debate de hoje. Arroba Canal Futuro, é o nosso Twitter e a nossa página no Facebook. É super simples, é Canal Futuro Oficial. O que você acha, por exemplo, sobre a avaliação do Enem? Você concorda? Acha que devemos melhorar? Tá bom, eu quero saber a sua opinião. Entre em contato com a gente. Você falou alguns pontos importantes, professora. Ela falou da questão da não preparação durante o colégio, por ser um curso técnico, ou seja, é um curso muito diferente da escola regular. Mas ela também trabalha uma questão de cursinho. E aí eu volto para uma questão do primeiro bloco. Será que nós não estamos fazendo uma educação formada exatamente nesse tipo de princípio, onde o aluno é treinado para somente passar numa prova e não entram os outros caracteres? É, hoje está ficando reduzido a isso. E aí a própria fala da aluna. É, lá no NAV a gente observa que, embora seja o curso técnico, a gente tem a equipe do núcleo comum, enfim, a gente trabalha também muito voltado para a questão do Enem, do SAERG, da UERJ, da PUC, que dependendo do curso, tem essas diversificações. E. e os professores Mas... perdem uhum. as suas qualidades como gestores uhum. da educação para prepararem para o Enem através de vontades de se melhor qualificar e para isso no futuro ter mais alunos? Não pode ficar também só reduzir a questão do treinamento do Enem. Quando ela fala que ano passado ela não soube é, organizar o tempo, enfim, a questão dos textos, enunciados enormes, muitas vezes os professores também trabalham questões que não são questões estilo Enem, e aí são questões muito diretivas, enunciados curtos, e quando o aluno vai fazer o Enem, ele leva um choque, se ele não passou por essa experiência, não resolveu questões anteriormente, que cronometrando, um simulando. Então foi isso, o maior choque dela ela foi isso mas também não deve se limitar a essa questão do treinamento óbvio, vou pedir né? respostas curtas porque a gente está chegando uhum. ao final josé nazareno obrigado pela sua participação josé ele fala professor o enem poderia ser regionalizado não, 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 há, não há nenhum impedimento, mas frequentemente o Enem é acusado, como a Raíssa, que eu achei interessante a fala dela, o Enem eventualmente é acusado de coisas pelas quais ele não poderia ser responsabilizado. Né? Exemplo. É, exemplo, o Enem é uma prova maçante. Alguém conhece alguma prova que não seja maçante? Uhum. É, como é que era antes? Né? Imagina ao, se a Vera ter que fazer o Enem, ela tivesse que fazer cinco vestibulares diferentes pra, só aqui para as universidades do Rio de Janeiro, por exemplo. Né? É, então assim tem coisas que o enem o enem, ou, ou os sistemas de avaliação em geral eles são isso aqui não resolve o problema da desigualdade mas quem disse que um teste vai resolver o problema da desigualdade né? é, então há, há uma como, como o problema é que as avaliações elas trazem à tona muitos problemas que acabam tendo impacto sobre elas mas que não são elas que produziram na verdade, né? Então há uma confusão frequentemente em torno das avaliações, porque de fato elas são como que um corte, um momento crucial, em que eh, afloram inúmeros outros aspectos, né? Onde que vão apenas se manifestar nas avaliações, mas que não foram elas que causaram. Né? Professora, é. sinto que você quer comentar, tá aqui se arrastando <laughs> na cadeira, você concorda? Eu concordo com a visão do professor. É, há muitas questões que nós, ele faz mais. A, a linha dele é mais pesquisa, essa questão da avaliação no sentido amplo, e, né, institucional, e o professor na sala de aula, embora eu tenha feito esse recorte, tenha pensado a avaliação, o Enem, o e a gente não tem essa amplitude dessas questões. Então, assim. É muito complicado, é complexo. Agora, quando você fala de prova maçante, realmente movimenta as nossas ah, redes sociais, porque isso é uma questão subjetiva, né? Para alguns é maçante, para outros existem provas que não são maçantes. Aquele aluno aqui do Capital É é só um bobagem, já uhum. sou uma moleza. Uhum. Né? Achou tranquilo? É, é. Achou uma moleza aquilo, né? Mas então, falou é. que é uma prova de resistência. É, Ele é. falou que o conhecimento, é. ok, estou. Perfeito para poder fazer a prova do Enem. Agora eu preciso de uma resistência de atleta, praticamente. A Juliana Vieira ela diz o seguinte: e ela vai entrar em colapso com o que você comentou. Juliana, obrigado pela sua participação. Se sinta sempre em casa aqui no Canal Futuro. O Enem é falho, Uma prova altamente desgastante que mede de forma incoerente professor o nível ou habilidade dos alunos, levando em consideração a grande parte da educação pública. Fazer uma prova com o Enem é sinônimo de dificuldade para grande parte dos brasileiros. É preciso repensar o método para tornar mais igualitário. Deixa eu tra trazer de novo a Raissa. Raissa, me diga o seguinte: o que, que você acha sobre a prova do Enem, já que você tem essas duas visões de quem fez e não estava preparado e que agora se julga preparada a fazer? Uhum. Então, eu acho que... É uma prova que realmente te desgasta. É, pra mim, a prova do Enem é 50% é conhecimento e 50% ah. psicológico, assim. Porque depois eu, eu não me considero a mesma pessoa é, na, primeira, na primeira hora de prova pra, pra depois, pra última hora de prova, sabe? Eu já tô, nossa, zureta. Então, assim, eu acho que essa questão de, de, de serem muitas questões e muito tempo de prova. Eu entendo que prova realmente. Eu não tô pedindo prova fácil, sabe? Sendo que depois de um longo tempo de prova, isso com certeza afeta o seu conhecimento. E você que, enfim, tava zureta depois de um determinado momento, já entrou zureta na prova ou só ficou depois de uma parte? Não, então, foi o que eu disse na... antes. Ah. Foi a partir de umas três horas. mais três horas. Umas de três prova, horas. Mas eu seu... já tenho que ficar assim, foca, foca. Tá certo. Obrigado pela sua participação. Sucesso, Nada, boa sorte isso. esse ano. Obrigada, Tiago. Um beijo. Não, um beijão. Tchau, tchau, tchau. Olha, o Vinícius Magno ele diz o seguinte: Martinelli, obrigado, Vinícius, pela participação. O Enem é um método muito bom de avaliação. Agora ele concorda com o professor uhum. e discorda. Mas os muitos os muito conteúdos de diversas áreas acaba sobrecarregando o estudante, o ensino brasileiro, não prepara o aluno desde o início da educação infantil para isso. Deixa eu dar uma dica. Ano passado, o Canal Futura fez uma websérie especial. Nós demos três câmeras para três alunos e eles filmaram a realidade deles, o dia a dia em um ano tão específico como o de Enem. E depois da prova, nós tivemos uma... Uma grande surpresa. Eles se filmaram saindo da prova, obviamente. Saíram, pegaram as câmeras e filmaram aquele momento quente. Então é só você entrar no futura.org.br barra Enem no Futura, você vai ver 24 capítulos falando sobre transporte público, sobre é, o que fazer da vida, educação sexual. Eleição, enfim. E um deles, o último, é A Vida Continua. Esse que está na sua tela agora é o Yuri, um dos participantes. Além desse, além do Yuri, nós tivemos também a participação da Luana e a participação do Douglas. Eu vou passar um pouquinho dessa websérie que depois você vai poder curtir no YouTube ou na página do nosso canal. A questão como deveria ser pensada. Isso me prejudicou. Muito cansativa a prova, como eu já previa, a matemática. Eu não fui bem, com certeza. Mas português e a redação foram bons. O tema da redação foi um tema razoável. O meu melhor desempenho foi no segundo dia, apesar do tema da redação ter sido surpreendente. Eu esperava algo sobre a ditadura militar, sobre a, o marco civil da internet, nada sobre publicidade infantil. Foi uma surpresa para mim encontrar esse tema quando abriu o caderno de questão ontem. O problema de, do primeiro dia, na minha opinião, foi química que foi. Assim, que mais da metade da ciência da natureza era química, praticamente, né, Douglas? É. Foi toda a foi toda... Na natureza foi, foi meu problema. Química toda... pegou bastante. Já a parte de mutação, na. na Não, a parte bastante... de. Bem, a gente ficaria vendo, é uma delícia, eles vão falar sobre os sentimentos após a prova do Enem. www.futura.org.br/barra Enem no Futura ou na nossa página no YouTube. É só colocar canal Futura e você vai encontrar o nosso, os nossos capítulos sobre o Enem. Bem, estamos chegando ao final do programa. Eu quero suas considerações finais. Bom, eu eu nunca passei pela experiência do Enem. Há professores que eu conheço que todo ano fazem Enem, enfim, estão fazendo até outras graduações, mas não concordo com o sistema do aula-preparo. Não gosto. Ah, é, creio que se eu fizesse, eu acho que não ia ter um bom resultado. Eu acho que eu sou mais fácil fazendo um pós-doutorado do que passando uma prova ENEM. Não não me adequo àquela sistemática, enfim, àquela abordagem, do jeito que é. A ideia é muito boa, a, a matriz de referência é muito boa, o currículo mínimo, mas a abordagem, no total, assim, das questões, não... É, antes de passar a bola para você, professor, quero trazer mais algumas participações... Temos aqui a Adriana Lúcia. E com relação à educação infantil, eu tenho visto crianças de 3 a 6 anos de idade sendo praticamente obrigadas a ler e fazer provas, valendo notas, que irá avaliar se aquela criança aprendeu ou não determinados conteúdos. Ela está falando de outro método de avaliação. Temos, obrigado pela participação, Adriana. Só no final essa participação chegou para mim. Temos aqui também a Fernanda Barcelos. Pierre, se você puder colocar na tela, eu estou extraindo direto do nosso Facebook. Tem a Fernanda Barcelos aqui falando. Obrigado, Fernanda. Como qualquer método de avaliação, Avaliação, o Enem não é perfeito, concordo com a professora Renata, que diz que é desnecessário fazer provas de todas as disciplinas no Enem, e aqui ela vai defendendo mais o ponto de vista. Fernanda, é aparente sua? É minha irmã. Ah, é sua. É pedagoga. Ótimo, audiência na família. É, Obrigado, é. Fernanda, pela participação. Medagoga. Temos o Elton da Silva. Boa noite, o Enem está aí, uhum. só que não devemos nos basear nele, tem que preparar uhum. e reciclar os professores, melhorar uhum. o calendário. Com Enfim, temos muitas participações. Gostaria de agradecer a todos que participaram. Às vezes dá para colocar mais, dá para colocar menos. Tentei, ok? Canal Futura Oficial é o nosso Facebook e o nosso Twitter é o canal Futura. Professor, bola está contigo. Últimas palavras, né? Últimas palavras. É, eu acho que o, o, há, uma, há uma impressão forte, o de uso muita, de muitas diferentes de, eh, fontes, de que a prova do neném não é uma prova ruim, é uma prova inteligente. Né? que ela tem um efeito, em geral, de enxugar. O, o currículo do ensino médio, que todos reconhecemos que é um currículo absurdamente extenso, enciclopedista, é coisa. O ensino médio tem problemas graves. O resultado do Enem não é um resultado de formação no terceiro ano, nem nas três séries do ensino, do ensino médio. Ele é o um resultado de 12, 13 anos de escolarização. Né? E, os problemas que se manifestam no Enem, fre, frequentemente, não são problemas que têm a ver com o Enem, mas têm a ver com esses 12, 13 anos de escolarização anterior. Me parece que há a necessidade de avançarmos na discussão de muitos aspectos referentes ao Enem. Vou dar o exemplo de um deles, que nós não tocamos aqui, mas porque ele envolve algumas tecnicalidades. Por exemplo, a capacidade do Enem de discernir entre alunos com uma pontuação muito próxima, mas que isso pode ser a diferença entre entrar e não entrar na universidade. Tá? Mas por quê? Porque está associado ao aspecto seleção. O Enem teve uma alteração importante há alguns anos atrás, porque ele era mais um sistema voltado para avaliação. avaliação. Né? Quando introduz a seleção, o Enem fica mais conteudista, o Enem fica. Isso gera uma série de problemas de outra ordem, tá? e que e a gente precisava avançar na discussão desses aspectos. É né? impossível em uma hora, claro, nós dúvida. ficamos com muitas vontades aqui, Não eu dúvida. peço perdão e, ao mesmo tempo, obrigado pela vinda de vocês. Obrigado pela sua participação também, mas eu gostaria de lembrar que foi prorrogado o prazo de inscrição do Prêmio Itaú UNICEF. As inscrições podem ser feitas até o dia 25 de maio, com o tema Educação Integral: Aprendizagem que Transforma. O prêmio busca mobilizar a sociedade para a importância da participação social na oferta de educação integral e ao mesmo tempo dar visibilidade ao trabalho de organizações em parceria com escolas